Vamos conversar com Arnaldo Gaspar Júnior, presidente do Sindicato da Indústria da Construção Civil, Sinduscom RN. Bem-vindo ao nosso Boa Tarde, Cidadão. Boa tarde, Robson. Boa tarde, quem está em casa nos assistindo. É um prazer estar aqui de novo, Robson. Prazer tê-lo conosco, né? Vamos iniciar com você uma série de entrevistas, discussões acerca do plano diretor, né? Ouvindo a palavra do Sinduscom, a palavra do Ministério Público do Meio Ambiente, como também a própria Secretaria do Meio Ambiente e Urbanismo, que já foi contactada, estamos aguardando aqui um agendamento. E aí eu pergunto, quais seriam, digamos, na sua avaliação, Arnaldo Gaspar Júnior, os dois ou três principais tópicos que precisam ser discutidos no plano diretor de Natal, quando a gente pensa no nosso crescimento, no nosso desenvolvimento econômico, claro que aliado ao meio ambiente sustentável? É uma pergunta bem interessante, Robson, e que não tem uma resposta fácil. Mas eu diria que a principal contribuição que o novo plano diretor pode vir a dar à nossa cidade é torná-la uma cidade mais inclusiva, uma cidade onde você precise fazer menos deslocamento de automóvel e, principalmente, uma cidade que seja mais densa, uma cidade que você não deixe para trás áreas como a nossa Ribeira, por exemplo, áreas que poderiam ser melhor utilizadas e melhor adensadas, melhor ocupadas. E a gente vê uma cidade que se espraia cada vez mais em direção à Nísia Floresta, por exemplo. Então, eu acho que nós não deixarmos esses vazios urbanos é a nossa principal desafio. Isso tendo terrenos aqui disponíveis, né? Tendo terreno, muitos terrenos disponíveis para construir ainda dentro de Natal, mas que por limitações até da lei não se constrói e só serve de especulação imobiliária. Eu me recordo, por exemplo, do caso da Zona Norte, que em tantas entrevistas já tocamos aqui. Isso. Já está com mais de 70% da Zona Norte saneada, mas até agora, infelizmente, a Prefeitura de Natal não botou adiante a discussão do plano diretor, né? Está retomando agora, mas já está muito atrasado. E o crescimento da Zona Norte de Natal, por exemplo, está completamente atrasado, né? Está atravancado, né? Já com saneamento poderia-se começar a dar as autorizações, né, para iniciar a construção e construir até prédios, edifícios na Zona Norte que não constrói por causa da proibição da lei, né? Eu acho que talvez a gente já pudesse estar começando a pensar nisso, né? Como é que a gente vai ocupar a Zona Norte, né? A Zona Norte está sendo saneada. A estação de esgoto, que era o que faltava, já começou, as obras já começaram. Então, eu acho que uma das prerrogativas e uma das obrigações do plano diretor é regrar a ocupação da Zona Norte, e isso, com certeza, será feito nesse novo plano diretor, Robson. E pergunto a Arnaldo Gaspar, presidente do Sinduscom, quando a gente para e pensa na Ribeira, por exemplo, e centro da cidade, que assim como a Ribeira em grande parte morreu, apesar de algumas tentativas de resgate, algo semelhante está acontecendo no centro da cidade, que inclusive, digamos assim, foi o segundo passo de evolução de área urbana da cidade de Natal, que começou na Ribeira, subiu ali para o centro. Isso. E depois foi se expandindo e hoje já se interliga com Parnamirim. Mas eu pergunto, o que é possível fazer para incentivar? Que eu sei que já houve desconto de IPTU, de uma série de coisas, mas parece que o apelo não foi forte para a turma reocupar aquela área. Robson, é fundamental que o poder público haja de diversas formas. Por exemplo, a minha empresa está participando de uma licitação da nova sede do Tribunal de Justiça, e o Tribunal de Justiça está indo lá para perto da Morgoveia. Por que não o Tribunal de Justiça nos terrenos na Deodoro, nos terrenos da Ribeira? Né? Então, assim, o poder público é colocar serviços para o cidadão nesta área do centro da cidade. Isso, inclusive, é uma contribuição importante. Gera uma convivência, né? Numa área que está morta, né? Gera uma convivência e perto de onde o cidadão mora. Uma outra coisa seria tornar o IPTU para terrenos não ocupados progressivo, você começar a cobrar mais, mesmo de áreas que tem hoje uma procura pequena, como a Ribeira e o centro da cidade. E, por último, permitir nessas áreas uma melhor ocupação dos terrenos, torná-las mais viável do ponto de vista do mercado imobiliário. Por exemplo, você ter
um coeficiente de ocupação máximo de 3,5 ou de 3 em algumas áreas de Petrópolis, e na Ribeira e no centro da cidade você permitir um adensamento de 5. Significa você poder ter uma área construída de 5 vezes o tamanho do terreno. Prédios mais altos, por exemplo. É, prédios mais altos e prédios mais densos, que você possa ocupar com a densidade de pessoas maior, entendeu? Explica com detalhes, por favor, o que seria um prédio mais denso. Na realidade, talvez a linguagem do nosso telespectador é o seguinte: você tem um terreno e nesse terreno, em algumas áreas da cidade, você pode construir 3 vezes a área desse terreno. Em outras áreas, você pode construir apenas 2 vezes, 1,5 vezes. Ou seja, você tem um terreno de 100 metros quadrados, você pode construir 3 vezes, você pode construir 300 metros quadrados. O que é que eu prego? Que em algumas áreas da cidade, como a Ribeira e a Cidade Alta, você possa construir 5 vezes. Ou seja, um terreno de 100 metros quadrados, você pode edificar e gerar área construída de 500 metros quadrados. Então, isso é um grande alavancador para o mercado imobiliário. Você poder construir mais no mesmo terreno. Essa é a diferença. Muito bem. Não dá tempo não, produção? A última perguntinha, participação do telespectador? Dá não, né? Muito bem. Apenas, dá ou não dá? Rapidinho, dá não? Bom, o tempo passa rápido. Mas eu quero agradecer a participação de Arnaldo Gaspar Júnior no nosso Boa Tarde Cidadão. Seja sempre bem-vindo, né? E em breve nós vamos detalhar mais aqui o assunto do Plano Diretor de Natal. Muito obrigado, Robson. E eu convoco as pessoas porque o Sinduscon está participando ativamente e nós estamos trazendo Renato Garcia, que é presidente do Conselho de Desenvolvimento Econômico, Sustentável e Estratégico de Goiânia, para nos dar uma palestra sobre cases de sucesso em Goiânia, amanhã, 17 horas, no CTGAS. É o Sinduscon contribuindo com essa discussão sobre a cidade que nós queremos no futuro. Muito bem. Um abraço para Carlos Lima, de Neópolis, que fez a pergunta, não dá tempo da gente responder, mas em breve a gente vai discutir muito aqui esse assunto ainda. Um abraço também para Patrícia Santos, Clara Marcelo e Flávio Barman, né, que está nos acompanhando também pelo Instagram, participando com a gente. Muito obrigado pela audiência de todos vocês. Arnaldo Gaspar Júnior, sempre bem-vindo ao Boa Tarde, Cidadão. Muito obrigado, Robson. Boa tarde a quem está nos ouvindo, nos vendo.